Mais um homicídio em Campo Belo. Vítima tinha 21 anos. Radares das rodovias do sul de Minas começam a multar a partir de amanhã. Pedestres e ciclistas poderão ser multados a partir de 2018. Feira de Ciências, Arte e Tecnologia marcou o final de semana nas escolas em Nepomuceno. Você vai conferir essas e outras notícias a partir de agora no DTTV Notícias. Bom dia. O CONTRAN anunciou no dia 27, sexta-feira passada, que os pedestres e ciclistas serão fiscalizados e poderão até ser multados por infrações nas ruas. As normas começam a valer em abril do ano que vem. Os pedestres vão ter que tomar cuidado por onde andam nas vias públicas. Quem não andar nos locais apropriados vai levar multa. Andar fora da faixa ou passarela, ficar na pista de carros pode gerar um prejuízo de R$ 44,19. Não importa se é motorista, pedestre ou ciclista. Todos fazem parte do trânsito e, de acordo com as leis, têm os seus deveres a cumprir e, com isso, responsabilidades. A pessoa que for abordada por descumprimento da lei vai ter um auto de infração registrado e a multa chega em casa, assim como a dos motoristas. O Departamento Nacional de Trânsito também regulamentou as infrações para ciclistas. Andar em passeios onde é proibido ou guardar a bicicleta de forma agressiva pode render multa de R$ 130,16, além de remoção da bicicleta. A fiscalização vai começar em abril do ano que vem e até lá serão feitas campanhas para conscientizar a população. Será que vai valer para as praças também? Porque aqui em Nepomuceno, na Praça da Matriz, todo mundo estaciona, bicicleta para todo lado. E em outras cidades acontece isso também. Os pedestres agradecem se essa lei funcionar. Claro que os pedestres também terão suas responsabilidades. A partir de amanhã, os motoristas que passarem pelas rodovias do sul de Minas terão mais 13 motivos para obedecer às leis de trânsito. Novos radares foram instalados e começam a aplicar multas a partir de amanhã. Foi feita uma semana em modo educativo para que os motoristas fiquem cientes do novo equipamento que está instalado em 8 cidades da região. Alfenas, Bandeira do Sul, Campestre, Carmo de Minas, Eloy Mendes, Machado, Monte Santo de Minas e Varginha. As velocidades máximas permitidas nas rodovias vão variar de 40 a 60 km por hora. Com os radares instalados no sul de Minas, o estado passa a contar com 31 novos radares. Mais um homicídio foi registrado na cidade de Campo Belo na madrugada deste domingo. Este já é o 8º homicídio do ano e o 2º neste mês em Campo Belo. A vítima foi um rapaz de 21 anos que estava em uma praça com a namorada. De acordo com a polícia militar, o crime aconteceu por volta das 3 horas da manhã. Leandro Lécio Alves, mais conhecido na cidade como Leandrinho, estava com a namorada, que é menor de idade, na praça, quando foram surpreendidos por um suspeito que atirou várias vezes. 9 disparos atingiram Leandro em várias partes do corpo. A namorada que estava ao lado também foi atingida com um tiro no joelho. Leandrinho chegou a ser socorrido e encaminhado para a UPA, mas não resistiu. A moça foi atendida, passou por uma cirurgia e já está fora de perigo. A polícia não informou o possível motivo do crime, mas o inquérito para investigar o caso já foi aberto. Até o momento, ninguém foi preso. O corpo de Leandro foi velado e sepultado na tarde de ontem na cidade de Cristais. Neste momento, os termômetros registram 22 graus em Nepomuceno, podendo ter até uma máxima de 30 e mínima de 18. O céu está claro, com algumas nuvens na manhã desta segunda-feira aqui na cidade, mas o sol aparece.
Acompanhe agora a previsão do tempo para todo o Sudeste para esta segunda-feira, de acordo com o Climatempo. Uma frente fria chega ao litoral do Espírito Santo nesta segunda-feira, mas já enfraquecida. Porém, as áreas de instabilidade permanecem sobre grande parte da região, especialmente em São Paulo, também no Triângulo Mineiro, sul de Minas, Zona da Mata de Minas Gerais e por todo o estado do Rio de Janeiro. O tempo continua bastante instável, com pancadas de chuva desde cedo, de moderada até forte intensidade. Alerta especial para chuva volumosa no oeste paulista. No Espírito Santo, bastante nebulosidade, chuva de fraca, no máximo moderada em intensidade. Entre Belo Horizonte, Vale do Rio Doce e norte de Minas Gerais, ainda há condições para chuva. A mínima prevista é de 20 graus em Belo Horizonte, 18 graus em São Paulo. No Rio de Janeiro, máxima de 30 graus e a temperatura chega aos 28 graus em Vitória. Evidente que o Climatempo e os outros institutos de meteorologia nem sempre acertam. Mas é evidente também que nós devemos pensar e pensar muito nessa questão do tempo, principalmente em relação às chuvas, em relação ao consumo de água. Nós falamos aqui na semana passada, teve polêmica, falamos de água, falamos de esgoto, estamos sempre falando sobre as pessoas que não fazem a economia necessária, não consomem a água com consciência, com responsabilidade. Estamos sempre batendo nessa tecla. Por quê? Porque a água é o ouro do milênio. Já falamos isso várias vezes. Em toda a região, discute-se o que a Copasa vem fazendo, o que outras empresas que trabalham nesse ramo vêm fazendo em relação à água. Muitas reclamações chegam para a gente aqui na DTTV todas as semanas sobre pessoas lavando rua, lavando passeios, jogando água fora, enquanto outros com muita dificuldade pagam a sua água, pagam e fazem economia, principalmente na periferia de Nepomuceno. O que se vê são pessoas muito responsáveis cuidando da água. Essas pessoas merecem os nossos aplausos. Mas nem sempre na cidade, no centro da cidade, acontece isso. Agora, para ir para as redes sociais, reclamar, colocar defeito em tudo, tem que estar cheio. Mas responsabilidade, que é bom, não temos visto. Você vai acompanhar logo após os comerciais. Feira de Ciências, Arte e Tecnologia marcou o final de semana nas escolas em Nepomuceno. Greve dos servidores públicos já paralisa vários setores em Lavras. Nós voltamos já. Gás e água mineral. Na Walter Mansur, no centro do bairro Marciolândia, a dona de casa sabe. Ligou, chegou. Pira, gás e água mineral. Ligue 3861-2572 ou 99842-0287. Pira Gás. Ligou, chegou. O Alto Posto Nepomuceno está na 265, na chegada de Nepomuceno. O Alto Posto Nepomuceno oferece um melhor atendimento. Os combustíveis são de qualidade absolutas. Excelente qualidade, excelente atendimento, ótimos preços. Alto Posto Nepomuceno. Luizinho Móveis, móveis e eletrodomésticos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Doutor Hernani Vilela Lima. Luizinho Móveis e eletrodomésticos, uma equipe pronta para atendê-lo rapidamente, com conhecimento, com autoridade no assunto. Luizinho Móveis e eletrodomésticos. We'll be right back.
A segunda-feira já começou com greve dos servidores públicos em Lavras. Fotos registradas pelo blog do André Luiz mostram os funcionários parados na porta do prédio da prefeitura e os carros que deveriam estar nas ruas das cidades parados no estacionamento. A greve se deu em questão do projeto de lei que foi encaminhado para a Câmara Municipal pelo prefeito José Cherem, propondo mudanças do plano de cargos e salários. Na semana passada, aconteceu audiência pública, mas eles não chegaram em acordo, o que resultou no retorno da greve. É preciso pôr juízo. O serviço público não pode parar. Juízo. Foi registrado na tarde de ontem um grave acidente próximo a Toscano de Brito. Dois caminhões bateram de frente próximo ao quilômetro 568, deixando a pista interditada dos dois lados. O motorista do caminhão azul, que transportava colchões, relatou que ao realizar uma curva, derrapou por causa da pista molhada e colidiu frontalmente com o caminhão que vinha na outra pista, nem sentido contrário. O motorista do outro caminhão envolvido no acidente confirmou a história. O SAMU foi acionado e encaminhou os motoristas para a UPA sem risco de vida. Já o passageiro do caminhão que foi atingido no acidente não resistiu e veio a óbito no local. Um sábado letivo que movimentou as escolas em Nepomuceno aconteceu neste final de semana. Arte, ciências e tecnologias envolveram os jovens em apresentações e ensinamentos diferentes da teoria da sala de aula. Vamos ver. Ciências, arte e tecnologia movimentaram o final de semana dos alunos em Nepomuceno. Apresentações variadas, criativas e inusitadas. Essa é a segunda vez que a Escola Estadual Dr. Hernani Vilela Lima realiza uma feira com os três temas e faz os alunos e professores desenvolverem mais do que teoria de sala de aula. Já aconteceu várias feiras aqui na escola, mas foram feiras de apenas ciências. E a nossa, ela é arte e tecnologia. E os trabalhos estão maravilhosos, né? Vocês vão ter oportunidade de estar mostrando, né, a todos aqueles que assistem a TV Nepomuceno esses trabalhos que foram realizados pelos nossos alunos. A importância, ela não tem como mensurar, porque o aluno na sala de aula, ele aprende, mas quando ele sai da sala, quando ele faz trabalhos maravilhosos como esses, ele aprende mais, porque desperta nele a vontade, o desejo de mostrar o seu trabalho, o seu talento, o seu conhecimento. E hoje eles estão fazendo isto, mostrando aquilo que eles aprenderam em sala de aula, né, colocando em várias salas, são quase 40 projetos, e todos eles muito bem feitos, muito bem trabalhados pelos alunos, pelos professores, e esta oportunidade ímpar de estar mostrando o que a nossa escola vem fazendo com nossos alunos. No mundo onde a era digital está comandando, os alunos aqui do estadual fizeram um projeto muito interessante, seja para o YouTube, seja para o Facebook, um sorriso no rosto, uma foto e pá, tá no Instagram. E é isso que a Geis e a Débora fizeram no trabalho delas para mostrar também os perigos da internet, é isso mesmo? Exatamente. Tanto que a sociedade agora está vivendo uma era muito superficial. Todo mundo está sempre a fim de mostrar o seu melhor nas redes sociais, sempre querendo agradar aqueles que estão longe te vendo apenas por esse meio. E esquecem de quem está do lado. Ultimamente, ninguém dá mais atenção para o próximo, sabe? Quem está realmente com você. Quem disse que não é possível aprender pela internet? Uma mão mecânica feita com papelão, água e seringas é bem prático e interessante de se fazer. Quando a professora disse que a gente teria que fazer um projeto para a Feira de Ciências, eu resolvi procurar no YouTube. Aí, procurando, eu acabei encontrando esse braço robótico. Aí eu falei para minha mãe que eu ia fazer. Daí ela falou assim, então vai, se você fazer, eu te apoio. A cada duas mangueirinhas, cada duas seringas, tem um carrote, que é aquela mangueirinha amarela. Aí vai passar a água e a pressão, para ele poder funcionar. Funciona como se fosse um combustível. Aí a água vai passar de uma seringa para outra. Se eu aperto a seringa, a água, ele se move de acordo com a seringa. Eu aperto a seringa, a água vai para a seringa do outro lado. Eu aperto do outro lado, vai para a seringa que estava.
Além das escolas estaduais, o projeto Curumim recebeu a visita dos alunos da UFLA, que trouxeram projetos e trabalhos de deixar todo mundo vidrado no que estava vendo. A coordenadora do projeto da universidade e professora de física explicou como é importante essa interação. O encontro que a gente está vivendo aqui, né, da universidade e da escola, é bom para os dois. Os estudantes, eles, nesse momento, eles estão em um processo de formação profissional. Então, eles saem da universidade, né, para a comunidade e eles vão mostrar o que eles aprenderam, né, com as pessoas. E eles ainda têm a oportunidade de voltar para a universidade e dizer: aquela coisinha eu ainda não consegui explicar direito, eu vou procurar o professor, vou procurar a biblioteca, vou procurar o laboratório. Então, eles acabam complementando a sua formação. Presenciando um sábado animado e também educativo, a secretária de Educação Municipal estava ao lado da supervisora pedagógica do Curumim, acompanhando tudo o que acontecia. A prática e a vivência, o olhar, faz a diferença na educação. É a oportunidade dos alunos voltar o olhar para a educação através de experiências, de inovações. Então, aqui, por exemplo, como é um projeto, a Dulcineia interessou, né, em fazer uma parceria com a universidade da UFLA, né, e ela vai explicar direitinho como que foi essa oportunidade que ela viu e encontrou, né, para despertar os interesses nos alunos do projeto. A gente tem essa parceria com a UFLA desde 1999, através do Fórum Sul Mineiro de Educação Infantil, lá do Departamento de Educação. E aí nós começamos a ter contatos com as pessoas que lá trabalham, que estudam. E foi também através da Fernanda, que é nutricionista da nossa rede. Ela entrou em contato com os estudantes e colocou esse local como um espaço disponível para eles. E eles se interessaram muito pelo espaço para elaborar uma horta, né, para as crianças participarem, para a comunidade também entrarem e trabalharem nessa horta. E foi muito interessante. Acredito, né? Muito. Vereador e grande incentivador do projeto, Lineu falou sobre o que vão desenvolver em parceria com a universidade. Foi muito bom a presença aqui. Eu vi que nas crianças foi uma satisfação imensa. A UFA está aqui fazendo esse trabalho e a UFA trouxe muita novidade para a gente. Uma delas é o microscópio, que possa o Curumim mandar via satélite para os cientistas estudar sobre esse local, e pode dar muitas coisas boas a ela. Tive a satisfação de conhecer aqui o Thiago, um amigo pela Facebook lá da UFRA, onde vai colocar o meu viveiro à disposição, como um tipo de uma parte de lavras aqui para ele poder mostrar. Ele está querendo colocar, eu pedi a ele colocar mudas de marulo na região, ele vai nos ajudar a fazer isso. E me pediu uma coisa muito boa: pedir mudas para nós colocar aonde o Padre Vito ficava, lá em Três Pontos. A março, mais ou menos, as mudas, eu vou separar as mudas. Nós vamos, junto com a equipe da TTV, ir lá filmar plantação de mudas de IP aonde o Padre Vito sempre ficava, lá em Três Pontos. Procurada por algumas classes, a primeira-ministra da Alemanha, Angela Merkel, procurada para questões salariais, aumento de salários, ela disse assim: primeiro vamos olhar os nossos professores, porque os senhores estão aqui hoje, porque os senhores tiveram os professores que tiveram. Daí primeiro vamos cuidar da nossa educação através dos nossos professores. Gostaria de todos os dias termos matérias maravilhosas como essa. Parabéns, Viviane Vilas Boas, parabéns à educação da cidade de Nepomuceno. O João 30 está ao vivo com a gente, direto da Cocatrel, para nos trazer a cotação dos grãos. Bom dia, João 30. Bom dia, Jota. Bom dia a todos. Vamos às cotações. O milho foi negociado a R$ 32 a saca, a soja R$ 62 e o café
446, livre de impostos. Um grande abraço. Obrigado, João 30. Esta semana teremos sempre a Cucatrel. É muito comum estacionar o carro em frente de um restaurante para buscar comida. Ou uma lanchonete, comer um lanche. Nos Estados Unidos, um homem que ia comprar comida chinesa no restaurante também chinês estacionou, mas não foi um carro, não. Vamos ver o que ele estacionou. Um motorista com uma câmera acoplada ao carro filmou um cliente estacionando a sua cacatua de estimação em uma árvore do lado de fora de um restaurante chinês fast food em Salem, no estado de Oregon, nos Estados Unidos. Antes de entrar na loja, o homem deixa o pássaro em um galho da árvore para fazer as suas compras. O usuário do vídeo postou identificando apenas como Jack A. Estacionou em frente à loja e fez imagens do animal aguardando tranquilamente seu dono. Ao final do vídeo, o dono sai com a sua refeição, busca a cacatua e vai embora com o pássaro em seu ombro. Já pensou se a moda pega? É, Viviane, se a moda pega, nós vamos ter... Vai ser um sucesso. Só não pode estar por perto os meus dois gatos, porque aí era uma vez um pássaro. Então, é algo muito bonito de se ver. Parabéns, mais uma boa matéria. Neide Salles, Tereza Jacinto, Marcos Militani, Juliano Cardoso, Tadeu Souza e tantos outros que estão ligados conosco. Com essas pessoas, nós cumprimentamos você também. Sinta-se abraçado. Nós estamos felizes por estarmos começando mais uma semana, finalizando mais um mês. O DTTV Notícias vai terminando por aqui. Nós temos um encontro marcado às 15 horas com o Resenha Esportiva, hoje imperdível. Nós voltamos amanhã com mais notícias e mais informações. Uma ótima tarde de segunda-feira para vocês. Até amanhã, com saúde e com alegria. O Alto Posto Nepomuceno está na 265, na chegada de Nepomuceno. O Alto Posto Nepomuceno oferece um melhor atendimento. Os combustíveis são de qualidade absolutas. Excelente qualidade, excelente atendimento, ótimos preços. Alto Posto Nepomuceno. Gás e água mineral. Na Walter Mansur, no centro do bairro Marciolândio, a dona de casa sabe. Ligou, chegou. Pira, gás e água mineral. Ligue 3861-2572 ou 99842-0287. Pira Gás. Ligou, chegou. Luizinho Móveis, móveis e eletrodomésticos, no centro de Nepomuceno, na Avenida Doutor Hernani Vilela Lima. Luizinho Móveis e eletrodomésticos, uma equipe pronta para atendê-lo rapidamente, com conhecimento, com autoridade no assunto. Luizinho Móveis e eletrodomésticos.